Associação dos Moradores do Conjunto Beatriz Guimarães, juntamente com o Núcleo Rotary Cinturão Verde e com a Igreja Metodista de Cianorte, transformaram o dia 12 de outubro em um dia mais do que especial. O Dia das Crianças no bairro foi mesmo um dia super especial. Brincadeiras, lanche da tarde, sorvetes, passeio de BMW conversível e de Camaro amarelo. E ainda, a visita do ônibus do projeto Expresso da Leitura. Transformaram a data em um dia inesquecível para os baixinhos. Um trabalho gratificante para quem é voluntário, como afirma o presidente do bairro e também do Núcleo Rotary Cinturão Verde de Cianorte. Desde quando nós assumimos, essa é a grande festa da celebração do Dia das Crianças. São o pessoal, a comunidade, o pessoal do comércio, o Rotary principalmente, a Igreja Metodista com o projeto Sombra Maior Fresca. Nós estamos muito felizes pela essa participação, esse envolvimento no prol comum que é a criança. E gostaríamos sim de agradecer ao João, a vocês da equipe, a estar divulgando esse nosso trabalho. E aqui virou tradição. Estamos aqui há 12 anos, começamos com 15 crianças, hoje nós estamos na expectativa de 300 a 300 crianças, 50 crianças. No bairro, as atividades para as crianças são uma rotina e a ociosidade não tem vez no Conjunto Beatriz Guimarães. Tudo graças a esta importante parceria com o Rotary Cinturão Verde. Nós temos bastante trabalhos nesse sentido na cidade toda, juntamente com o CEMIG São José, Rainha da Paz, todos os órgãos da cidade, as entidades que colaboram com as crianças, que tiram essas crianças mesmo da rua e fazem esse trabalho lindo, né? Temos uma parceria com o núcleo de Rotary aqui do Beatriz Guimarães, com o bairro, com o conjunto Beatriz Guimarães, que é um bairro que a gente possui um núcleo do nosso Rotary, como se fosse uma subdivisão do nosso clube dentro do bairro. Isso faz com que as atividades que nós promovemos aqui, construções de nova sede, reformas dos parquinhos e tal, juntamente com o bairro, com a associação de bairro, a gente consegue uma condição melhor para essas atividades promovidas no bairro. O ditado já diz, a união faz a força. E aqui no bairro Conjunto Beatriz Guimarães, isto é uma realidade.